Olá, boa tarde. O Redação TVE está começando. É mais um programa que a gente apresenta de casa em tempos de quarentena. Casa que, inclusive, virou o local de trabalho da maior parte da nossa equipe, seguindo aí as orientações das autoridades de saúde para auxiliar no combate à pandemia de coronavírus. E a gente começa atualizando os dados da Covid-19 aqui no Rio Grande do Sul. O estado tem agora 51 cidades atingidas pela Covid-19, são 276 casos confirmados e 4 mortes, o mesmo número de ontem. Esses são os últimos dados divulgados pela Secretaria Estadual da Saúde. E algumas cidades registraram hoje os primeiros casos, foram três: São Domingos do Sul, Cachoeirinha e Capão do Leão. É sempre, todo dia, gente, muita informação, né? Um turbilhão de informação que chega até nós sobre essa doença, o novo coronavírus e a Covid-19. Informação sobre isolamento social, grupos de risco, números que não param de mudar. Às vezes fica até difícil saber em quem confiar. Inclusive, a gente recebe muita fake news, né? Por isso, algumas cidades estão criando centrais de atendimento para melhor orientar a população e até para ajudar na triagem dos casos suspeitos. Uma iniciativa assim está sendo feita lá em Passo Fundo, na região norte. E quem conta para a gente, mostra para a gente esse trabalho que está sendo desenvolvido por lá, é a nossa parceira na região, a UPF-TV. O prédio, na central de atendimento ao aluno, parece estar em silêncio. Mas quando a gente entra. Teleatendimento UPF, Secretaria Municipal da Saúde. Teleatendimento UPF, Secretaria Municipal de Saúde. Como posso lhe ajudar? O ambiente, que antes era para atendimento relacionado às aulas e à vida acadêmica, foi transformado em uma central de teleatendimento. A ação conjunta da UPF com a Prefeitura de Passo Fundo é uma forma de se aproximar das pessoas com esclarecimentos e orientações sobre as mais variadas dúvidas em relação ao Covid-19. Sabe me dizer quantos dias está com febre? A senhora está apresentando febre no momento? Em torno de 100 pessoas, divididas por escalas, trabalham das 7 da manhã às 10 horas da noite todos os dias. Os voluntários são professores e estudantes dos cursos de enfermagem, fisioterapia, farmácia, psicologia, medicina e residência multiprofissional em saúde. Todos comprometidos em esclarecer as diferentes dúvidas, A senhora como o teve alguma Matheus, que está febre? no Teve décimo febre nível nos de últimos dias ou medicina. não? O que que você mais ouve no telefone? Tô com febre, eu tô com tosse, o que que eu faço, onde que eu vou? As pessoas estão ligando com bastante dúvidas, nem todas com sintomas do Covid-19, mas com alguma dúvida. A central tem em torno de 12 linhas telefônicas e todos os atendimentos seguem um protocolo de condutas que vão desde a avaliação até o encaminhamento do paciente, caso seja necessário. A Sandra Vanini, professora do curso de enfermagem e coordenadora da central, Sim, tem mais fica tranquila, sim. informações. A gente segue esses protocolos, avalia o paciente, né, que nos liga e a gente dá o direcionamento adequado para ele naquele momento. Todo esse trabalho é para que as pessoas não saiam de casa para tirar dúvidas. É o local da porta de entrada da população. As pessoas não devem sair de casa para obter informações ou para fazer uma pré-avaliação sobre isso. E se por acaso o vazio do isolamento também tomar conta, na central há o setor de psicologia. Uma das voluntárias é a Luciane. Ela trabalha na rede municipal há 18 anos. Onde a gente pode estar auxiliando a população nesse enfrentamento, em como lidar com o isolamento, em como trabalhar as questões de ansiedade, que são, né, peculiares a todos nós nesse momento, tentando levar uma possibilidade, em que as pessoas não se sintam tão sozinhas nesse momento. E em uma semana, o Rio Grande do Sul atingiu quase metade da meta de vacinação contra a gripe. Hoje, a Secretaria Estadual da Saúde concluiu a distribuição do terceiro lote de vacinas, que tinha aí mais de 370 mil doses. Esses lotes eram até agora eram destinados, na primeira etapa da campanha, aos idosos com mais de 60 anos e também aos profissionais de saúde. E agora uma boa notícia para quem tem mais de 80 anos e tinha receio de sair de casa para fazer a vacina da gripe, por medo aí do coronavírus em especial, né?
A partir de amanhã, quem mora em Porto Alegre e tem mais de 80 anos vai receber a dose da vacina em casa. São 14 mil pessoas nessa situação aqui na capital e essa iniciativa de ir vacinar as pessoas em casa foi possível por causa do SESC. O SESC está disponibilizando carros, enfermeiros e técnicos, fechou uma parceria com a Secretaria Estadual da Saúde, que vai entrar com profissionais e doses. Os primeiros a serem imunizados são os idosos acima de 80 cadastrados no postão do IAPI e também no Centro de Saúde Modelo. Os demais têm que aguardar aí o agendamento que está sendo feito. E a Saúde Gaúcha também tem mais uma boa notícia hoje: ganhou 150 milhões de reais para ajudar no combate ao coronavírus. Esse dinheiro vem de diversos órgãos públicos, por exemplo, Tribunal de Justiça, Assembleia Legislativa, Ministério Público, Tribunal de Contas e Defensoria. Parte desses recursos já está sendo aplicada, como é o caso de um hospital que fica lá em Erechim. Quem vai mostrar como é que está funcionando é a nossa parceira na cidade, a TV Bom Dia. O Poder Judiciário repassou valores para municípios do Rio Grande do Sul por meio de verbas administrativas que serão destinadas a entidades da área da saúde. Em Erechim, o Hospital Santa Terezinha recebeu o valor de R$ 293 mil, que será utilizado para a compra de equipamentos, materiais e insumos que possibilitem o trabalho dos profissionais que estão na linha de frente combatendo o coronavírus. Nós recebemos uma orientação do Tribunal de Justiça do Estado do Rio Grande do Sul, Poder Judiciário, portanto, contribuindo, né, com esse momento de crise, no sentido de que aqueles valores que existem nas contas ligadas às varas de execuções criminais de todos os fóruns do Estado do Rio Grande do Sul, que esses valores fossem destinados preferencialmente para o auxílio desse enfrentamento desse momento. Aqui na nossa região, a AMAL, ela criou um fundo, né, de reserva para atender os municípios da região no que se fizer necessário para o combate e enfrentamento ao coronavírus. E nós destinamos, na data de ontem, um valor de R$ 135 mil, que era o que nós tínhamos disponível nessa conta, já para esse fundo. E eu tenho conhecimento de outros juízes aqui da região que estão fazendo o mesmo. Sei que o juiz de Gaurama e de São Valentim também fez a destinação de valores para esse fundo, no sentido de que a gente possa se unir para contribuir nesse enfrentamento dessa situação de emergência. E o governo do estado anunciou hoje que vai estender a suspensão das aulas até o dia 30 de abril. O prazo inicial previa que as escolas voltassem a funcionar já nesta sexta-feira, dia 3. Essa medida vale para toda a rede estadual, para os municípios também, universidades e instituições de ensino públicas e privadas. O anúncio foi feito pelo governador Eduardo Leite, que fez uma transmissão ao vivo pela internet. Para que possamos ter a previsibilidade e comprometidos com a saúde das famílias gaúchas, né, por todo o estado, os jovens e crianças, embora não sejam aqueles em que se verificam maior letalidade do coronavírus, são agentes transmissores, né, esses jovens e crianças reunidos numa sala de aula, numa escola, se tornam uma interação que é potencialmente muito forte na disseminação do coronavírus e, portanto, nós determinamos aqui, está sendo comunicado neste momento, que as aulas estão suspensas no estado do Rio Grande do Sul até o dia 30 de abril. Tá, então, prorrogada a suspensão das aulas até o fim de abril, nada de escola funcionando. E agora a gente vai fazer uma entrevista para falar sobre um assunto que tem gerado bastante expectativa para profissionais autônomos que estão ficando sem renda nesse momento porque não podem trabalhar em função das medidas preventivas do coronavírus. Um projeto de lei aprovado pelo Congresso prevê o pagamento de um auxílio emergencial no valor de R$ 600 para algumas pessoas que estão ficando sem renda, isso por um período de 3 meses. O texto ainda precisa ser aprovado, sancionado pelo presidente da República. Nós vamos conversar sobre esse assunto com a diretora do Instituto Brasileiro de Direito Previdenciário,
brasileiro é a doutora Jane Berwanger, advogada especialista também em direito previdenciário. Obrigada, Jane, pela sua disponibilidade. Boa noite. Boa noite. Quem é que teria direito a esse benefício de R$ 600? Bom, então esse benefício é destinado às pessoas informais, aos desempregados, aos microempreendedores individuais, aquelas pessoas que vão ficar sem renda alguma, mas que não têm proteção já pelos meios tradicionais. Por exemplo, não recebem seguro-desemprego, não têm benefício previdenciário, não recebem ainda benefício assistencial, não tem nenhum outro mecanismo de proteção até então para sobreviver nesse período agora. Agora, como é que isso pode ser operacionalizado? Como identificar essas pessoas e comprovar, então, que realmente se tem direito a esse benefício porque a pessoa se encaixa nesse perfil do projeto? Alguns terão mais facilidade, por exemplo, quem está inscrito no CAD Único, que é o Cadastro Social Único do município, da União, por exemplo, quem recebe Bolsa Família, possivelmente será inicialmente atendido de uma forma mais rápida. Também aqueles que são inscritos na Previdência Social, como contribuintes individuais e microempreendedores individuais, esses terão provavelmente mais facilidade. Os que terão maior dificuldade são aqueles informais que não têm registro algum e que precisarão fazer uma autodeclaração perante algum órgão que ainda não foi definido. Então, essa é uma etapa que ainda terá que ser vencida, que o governo vai definir a quem essas pessoas vão se dirigir, possivelmente até de um modo digital, não pessoal, não presencial, para fazer esse cadastro e poderem acessar esse valor de R$ 600. Lembrando que a pessoa tem que ter mais de 18 anos de idade, renda de até meio salário mínimo, a renda do grupo familiar não pode ser superior a 3 salários mínimos e, no máximo, para 2 pessoas da mesma família. Tem uma hipótese que é uma exceção, que é no caso da mulher ser sozinha, ser chefe de família, não ter um companheiro, ela tem direito a uma renda dobrada, ela tem direito a R$ 1.200. Importante lembrar também desse benefício ser estendido aí às mulheres chefes de família. Agora, vale um lembrete também, um alerta, na verdade, para as pessoas, que esses R$ 600, esse auxílio, ainda não foi aprovado, só que tem muita notícia falsa circulando por aí, pedindo para que as pessoas deem os seus dados para poder ter direito a esse benefício. A gente ainda nem sabe como é que vai funcionar a distribuição, né? Qual alerta que você poderia fazer, então, para as pessoas que estão ansiosas por receber essa ajuda financeira? Isso é muito importante, muito bem lembrado, porque pode ocasionar de ter pessoas se aproveitando desse momento, pegando dados das pessoas, até para depois acessar esse dinheiro e não chegar até onde deve chegar, ou usar para outras finalidades os dados da própria pessoa. Então, não tem nada oficial ainda, acho que as pessoas têm que ficar atentas, acompanhar pelos meios de comunicação oficiais, enfim, ter muito cuidado de não serem enganadas nesse momento. Vai ter um momento ainda, vai ter que se vencer uma certa burocracia até chegar, principalmente as pessoas que não têm qualquer cadastro. Não se sabe ainda se vai ser o INSS que vai operacionalizar, se algum outro órgão. O pagamento provavelmente será feito pela Caixa, mas vai ter que ter um sistema onde vai autorizar, comandar esse pagamento. E esse comando ainda não se sabe. Então, eu diria assim, que as pessoas permaneçam atentas, mas que cuidem não serem enganadas nesse momento. E é muito triste ver isso, que no momento de tanta dificuldade que as pessoas estão vivendo, acho que é a pior situação, as pessoas que perdem completamente a sua renda, ainda serem enganadas nesse momento. Então, esse alerta eu deixo também para que as pessoas fiquem atentas. Tá certo. Muito obrigada, então, doutora Jane Berwanger. Obrigada pela entrevista e boa noite. Boa noite, muito obrigada. A gente tem que sair de casa, sim, para ir para farmácia e supermercado, por exemplo, não é? Agora a gente mostra, então, o movimento, como é que está o movimento nos supermercados. Porque uma semana atrás eles estavam lotados. Agora a situação já está bem mais tranquila, olha só.
Uma semana atrás, os supermercados estavam cheios. Tinha estacionamento lotado e fila nos caixas. Muita gente enchia o carrinho para estocar comida em casa. Agora, o movimento está mais tranquilo. Segundo a Associação Gaúcha de Supermercados, as visitas dos clientes caíram 40% na última semana. O presidente da Agas garante que não há risco de desabastecimento. Os supermercados estão com incremento de vendas em algumas categorias, como higiene e limpeza, mas nós tranquilizamos a toda a população que os supermercados são uma atividade essencial, ou seja, continuarão abertos, não temos problemas de falta de produtos. O único item que teremos dificuldade de abastecer é o álcool gel. E há restrição para a compra de alguns produtos. Este supermercado limitou a quantidade de arroz que cada um pode levar. Quem faz a reposição de produtos não para, nem quem trabalha na limpeza. Para receber os clientes, os cuidados foram redobrados. A orientação é para que todos os carrinhos sejam higienizados com álcool em gel. Alguns consumidores reforçam a proteção com o uso de máscaras. Lembrando, claro, que para quem faz parte de algum grupo de risco, a recomendação, se possível, é pedir para que alguém vá fazer as compras para evitar aí um possível contágio pelo novo coronavírus. Agora a gente muda um pouquinho de assunto para falar do tempo, porque a estiagem continua no Rio Grande do Sul. Nos últimos 4 meses, a chuva ficou abaixo da média. E agora já são mais de 200 os municípios que decretaram situação de emergência. Em algumas cidades também é preciso racionar água. Em alguns locais chega ao extremo de se precisar, por exemplo, de abastecimento por caminhão-pipa. Vamos ver então se a previsão do tempo de hoje traz alguma notícia boa para a gente? Vamos ver como fica o tempo amanhã. A quarta-feira vai ser de sol e poucas nuvens na região metropolitana. Já no interior do estado, a instabilidade se espalha, principalmente nas fronteiras com o Uruguai e a Argentina. Em Porto Alegre, mínima de 20 e máxima de 31 graus. Oscilação entre 20 e 27 no município de Rio Grande. E em Passo Fundo, no norte, os termômetros marcam entre 17 e 30 graus. Agora a gente faz um breve intervalo. Na volta, vamos trazer depoimentos de pessoas que contam como está sendo viver a quarentena aqui no interior do estado e também no exterior, além de exemplos de solidariedade que vem ajudando no combate à pandemia de coronavírus. A gente já volta. A Ação TV é de volta, trazendo para você alguns depoimentos de pessoas do interior do estado. Hoje a gente mostra duas sugestões de telespectadores. Uma vai falar sobre a higiene, cuidados com a higiene, e a outra de uma nutricionista comenta alimentação. E vou mostrar para vocês como está sendo a nossa rotina de cuidados com a transmissão do coronavírus aqui em casa, nossos cuidados de higiene, tendo em vista que o meu marido é da área da saúde e o meu filho da segurança pública. Os meninos chegam, tiram as roupas e deixam aqui. E aqui é o nosso suporte de calçados. Nós já tínhamos esse hábito de não entrar com calçados dentro de casa, então esse suporte já existia aqui na nossa casa, né? Só que agora os cuidados estão redobrados. Antes nós tínhamos vários calçados aqui. Eu já higienizei há bastante tempo já todos os calçados, eles estão guardados. E fica aqui realmente só os calçados que vão ser usados na rua, ou enfim, para eles irem para o trabalho. A gente tem tentado manter dessa forma, porque eu tenho orientado muitos meus pacientes a tentar manter horários, estabelecer horários, que é para manter rotina, para não ficar beliscando, comendo, aumentando peso, né? Porque senão quando acabar essa quarentena, o estrago em termos de peso vai ser grande. E também daí a gente tem sido bem criterioso com a escolha do que a gente come,
para não faltar a vitamina C, que aumenta a imunidade. Então a gente está sempre tomando uma limonada. A gente está bem preocupado, então variando bastante os legumes para poder ter todos os nutrientes. Do exterior, nós recebemos um vídeo de uma jornalista que mora em Londres e conta para a gente como é que está a situação lá na capital britânica. No Reino Unido, até o momento que eu estou gravando este vídeo, foram 1.789 mortes registradas devido ao coronavírus, com mais de 20 mil infectados. Porém, o número pode ser muito maior, já que muitas pessoas não estão conseguindo ser testadas. O governo determinou que 25 mil pessoas fossem testadas por dia, mas isso é impossível até por causa dos laboratórios que fornecem os testes, não estão conseguindo suprir a demanda. Então, na segunda-feira, foram testadas 8 mil pessoas. Há uma pressão muito grande para cuidados com as equipes médicas daqui, já que 1/4 dos médicos e enfermeiros estão em auto-isolamento por causa do vírus, mas nem todos conseguiram ser testados, então nem quem está na linha de frente muitas vezes consegue ser testado. Aqui em Londres, de onde eu falo, estamos em total lockdown, eu só posso sair de casa para comprar itens essenciais ou para fazer exercício uma vez por dia, e a polícia está autorizada a multar pessoas ou usar a força caso seja necessário. E se você está querendo ajudar no combate à pandemia de coronavírus e tem uma máquina de costura em casa, se estiver em isolamento, pode ajudar aí a confeccionar aventais e máscaras de proteção que podem ser usados pela equipe médica que está nessa linha de frente de combate à pandemia. Quem está organizando essa ação é o Hospital Divina Providência. Está oferecendo os recursos necessários, como linha, tecido, e os interessados em participar podem fazer contato por telefone. O telefone é o 3220-6000, repetindo, 3220-6000. Também, em tempos de crise, as ações de solidariedade estão aí se multiplicando pelo Estado. Lá em Rio Grande, a jornalista Julieta Amaral e um grupo de costureiras estão trabalhando também para ajudar os hospitais. Elas colocaram a mão na máquina para fazer equipamentos de proteção para os profissionais de saúde. A nossa casa aqui, ó, tá cheia de roupa, gente. Roupa dos hospitais da cidade, dos dois hospitais, tanto Santa Casa como o Hospital Universitário. Nós estamos costurando essas roupas, porque eles precisam desse material para ter segurança no seu trabalho. Então, assim, ó, gente, não é férias. Nós temos que não assistir calados, nós temos que ajudar as pessoas que estão trabalhando e que estão salvando vidas. Nós somos um grupo de costureiras aqui na cidade de Rio Grande, nós estamos trabalhando cada uma na sua casa e nós fizemos contato e eles vêm buscar as roupas aqui, ó. É uma coisa simples, gente. A roupa já vem cortada do hospital e a gente só faz a costura final. Fique em casa, mas fique ajudando. Nós temos que ajudar. Busque alguma coisa para você fazer para ajudar a nossa saúde, nós precisamos de ajuda, nós não podemos ficar em casa assistindo a essa pandemia. Mas fica o recado, faça um isolamento para salvar vidas. Não adianta estar pensando em mudar essa realidade de vamos abrir o comércio, vamos abrir a indústria. Você que está em casa, gente, por favor, não fique parado. Faça alguma coisa como nós, grupo de costureiras voluntárias. Fiquem em casa, por favor. É isso aí. E em Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha, mais um exemplo de solidariedade. Voluntários estão confeccionando máscaras, toucas e aventais para serem usados pelos profissionais da saúde. Uma iniciativa que merece o nosso agradecimento. Aqui na barraca, os que foram improvisadas para atender os casos respiratórios da UPA, tá? Já estão em pleno funcionamento, vamos começar a trabalhar 24 horas, inclusive, e estamos recebendo os materiais de doação do pessoal que fez, as máscaras, os aventais. Queremos agradecer, muito obrigado a todo mundo que trabalhou nisso, a todo mundo que está fazendo um esforço, todos nós estamos, cada um, nos entregando um pouco mais aí para conseguir atingir um objetivo em comum. São equipamentos, inclusive, de uma ótima qualidade, melhores do que alguns que a gente pode até comprar, e vão ser usados tanto pelos pacientes para deixar de infectar outras pessoas, quanto para a proteção das equipes, para aumentar o uso das N95 quando necessárias, que a gente está com uso bem restrito, e é muito importante esse esforço. Muito obrigado a todo mundo que está envolvido, tá bom? Muito legal ver todo mundo se mobilizando aí, né?
Antes de encerrar, vamos ouvir as dicas do pessoal da cultura. Todo dia a gente traz aqui alguns depoimentos em tempos de coronavírus. Vamos ver. Olá, pessoal. Aqui é o Gustavo Teles, baterista, compositor e cantor. Gente, coronavírus é altamente contagioso e nós precisamos ficar em casa. Reclusão, isolamento para todo mundo. Isso é o que a gente pode fazer de melhor nesse momento. Esse vírus já está se alastrando muito rapidamente no Brasil. A gente tem o exemplo da Itália. A situação é caótica lá. O Brasil é um país muito maior e, enfim, a gente precisa ficar em casa. Tá bom? Esse é o recado. Deus no comando. Vamos nessa. Saúde para todos aí. Forte abraço. Queridos amigos, estou aqui para mandar um abraço a vocês nesses tempos difíceis. Há 10 dias em quarentena, estou aqui no ateliê, tentando fazer alguma coisa para que o tempo passe mais rápido e a gente possa novamente voltar ao convívio. Espero que isso não seja um tempo tão longo e que nós possamos novamente voltar à vida normal. Voltei de uma viagem aos Estados Unidos e sinto que é meu dever ficar em isolamento para o bem de todos nós. O momento exige paciência e solidariedade. E tenho certeza que depois disso, jamais seremos os mesmos. O lance agora é ficar quieto. Bom, uma última informação agora, uma atualização sobre o número de casos do novo coronavírus no Rio Grande do Sul. Segundo a Secretaria Estadual da Saúde, subiu de 276 para 300 o número de casos confirmados. E a gente vai encerrando assim o Redação TVE, que volta amanhã em duas edições, 15 para as 2 da tarde e às 18h30 da tarde também. Boa noite para você, então. Fique em casa. Até amanhã.